Pessoas com bruxismo pode fazer tratamento com facetas ou lente de contato? Olha só, pessoas com bruxismo severo, há necessidade de tratar esse bruxismo previamente. Então tem que ver a causa do bruxismo, tá? E tem que ser feito o tratamento, tá? Se for um bruxismo controlado, tá? Um tratamento bem planejado, após o uso fazer o tratamento com as facetas, dá para se lançar mão de placas, certo? E também toxina botulínica, para que haja um relaxamento dessa musculatura, e também placas para bruxismo, entendeu? Então não impede do paciente fazer o tratamento com facetas, desde que seja bem planejado e dependendo do estágio do bruxismo que o paciente tem. Tá ok, pessoal? Beleza?